Aninha. Três Aninhas. Epa! Ei, fiz mal. Não, era Silvia. Silvia. E esta é minha. Fiz quatro. Estás a fazer às quatro. Ah, me deixaram mais um bocadinho para ganhar. Vocês estão a ver a Sara que eu filmei? Onde é que ele está? É, assim, é Manela. Quem pediu? Onde é que ele está? A Manela. Onde é que ele está? Eu estou aqui. Foi a Ana que pediu. Foi a Paula. Aqui, caralho. Não tem. Está ali. Está ali. Agora está no meio. Toma lá. Vai, Totó. Siga a marcha. Não, mas ele fica aqui. Vou na minha mão. A preguiça eu vou pedir. Eu quero chegar comigo. Elas roubam uma amarela pelo jogo. Tem que ter cuidado de buscar. Roubam o jogo todo. Não fazes os coros, não? Não. Só fizeres isso. Não pode, só tens. Deixa ir lá a outra para ficar com as que vai pegar. Ai, em copas não fico com o ar, nem no olho, eles mandam-me para fora e dão-me o ar. Não é, não é? Agora vou ter jogo. Vai, vai. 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 Vai, eu fui lá de raiz buscar aqui na cena, claro. Estava aqui nesse. Fiz quatro. Eu também não estou aqui. Mas o que é que estás a chamar? Não eras fácil, também não tenho nada. Para ela, para ela. Joga seixas. Mais um rico. O único trunfo, olha como é que eu fiz aqui. Nasceu. A ninguém lá é bom. Será que tem? É bom. Ela é pasto? Ah, é. É para a ilha. É para a ilha. Estava a contar um herpar.